passar com suela, caixa preta simplesmente. Volta embora sem amor, a porta fecha enquanto o muro vai. Quem está por lá, está dentro da nossa. Mas a orquestra se fica tocando alto pra polícia não achar. E nessa altura, como parte da rotina, estou tira sujo, não ia ser. Seu garçom, eu sou favor de um grande preço. Uma boa noite que não seja reina. Homem quente com manteiga, veste um guardanapo. Volto da cabeça, deixa a porta de vida. Que eu estou exposto a viver, exposto ao sol. Vai perguntar ao seu crente, não é? Ou foi hesitado?